Acabei de ler a última análise do Bagley. O clã Kelly está ampliando as operações em Camden. Saco. Se nós cortamos a cabeça da cobra, por que a porcaria do corpo continua mexendo? A gente precisa ter paciência. O crime organizado não vai sumir do dia pra noite. E se isso nunca acabar? E se nós fizermos tudo isso, mas nada mudar? Como você pode falar isso? A gente acabou de libertar milhares de pessoas da escravidão. Eu nunca achei que a gente ia consertar tudo. Eu só quero ajudar o máximo de pessoas possível. Só isso já vale a pena. Suponho que você tenha razão.